Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível insano. Guys, vamos fazer o último sorteio da live de hoje. Vai ser um sorteio um tanto quanto insano. Eu vou sortear 3 inscritos para ganharem depósito no csgo.net. 50 dólares cada. Eu vou entrar também numa batalha onde eu, contra 3 inscritos, iremos batalhar em caixas covert. Quem ganhar leva tudo. Quem ganhar leva tudo. Vamos lá, primeiro inscrito vencedor. Alguém vai sair porrado. Passou. Scooby-Duia. Tá aí, Scooby. Tá aí, Scooby-Duia. Scooby 3. Tá aí. Tá aí. Primeiro. Segundo vencedor. FPS Couch. F tá aí. E o último vencedor da batalha mortal. No csgo.net, usando, é claro, o cupom SORTE. É o... Reúne! Reúne, God, God. Vamos lá, deixa eu entrar na conta do primeiro vencedor aqui. Vou precisar de 3 navegadores pra fazer essa brincadeira. Caralho, conteúdinho caro, viu? Vou gastar mais de R$2.000 pra fazer esse conteúdinho. Obviamente, usando o cupom SORTE, que dá 40% de bônus. Mais de R$1.000, mais de R$1.000. 50 dólares, usando o cupom SORTE, vai pra 70. Então, se quem quiser depositar aí no csgo.net, utiliza o cupom SORTE. E além dos 40% de bônus que você ganha por depositar usando o cupom SORTE, você também participa do sorteio mensal de uma Alp Dragon Lore mais 5 facas. Então corre pro csgo.net e deposite utilizando o cupom SORTE. Mais 50 dólares aqui pra ele. Deixa eu depositar aqui na conta do Reúne também usando o cupom SORTE. 40% de bônus, mais 50 dólares aqui. Caralho, isso aí vai ser insano, mano. Quem ganhar vai sair forrado. Papo 10. Quem ganhar vai sair forrado. E eu vou entrar aqui também na minha conta, ó, Clã, na minha conta. E vou depositar aqui pra mim também, cupom SORTE, 40% de bônus, 50 dólares, que vai virar 70. Então, quem for depositar aí, deposita usando o cupom SORTE, é claro. 40% de bônus. É bônus pra caralho. Batalha. Criar batalha. 4 pessoas, privado. Pra nenhum engraçadinho entrar no meio do roles. Essa batalha vai contar com... Quantos dólares vai sobrar aqui? Vai sobrar 16 dólares, mais ou menos. Mano, dá pra colocar uma Black Hole, 2 Galaxy, 2 Restricted e 2 dessa daqui. Vai dar 69.69. Mais 43 não dá, né? Vai assim mesmo. Criar. Copiar o link da batalha. Vamos entrar aqui na batalha. Entrar. Vamos entrar aqui na batalha. Entrar. E vamos entrar aqui na batalha. Entrar. Foi. Ai, meu Deus do céu! Começou! Caralho! Na primeira caixa, o Scooby-Doo já saiu na frente. Scooby-Doo já tá com 2,44. Caralho! O Scooby-Doo pegou uma de 32 dólares. Aqui acabou pra ele. Aqui ele ganhou. Numa caixa baratíssima de 2 e pouco. Chegou nas covert. Última caixa. O Scooby-Doo forrou. Forrou. Scooby-Doo levou tudo. Tudo. Ele ganhou 150 dólares. 150 dólares. Considerando que foi 50, 50, 50, 50. Se obviamente, se eu não tivesse depositado pra todos, fosse um contra um contra um contra um, ele teria forrado 3 vezes o valor do depósito. Mas aqui ele forrou 100%, né? Vamos fazer o seguinte aqui na conta dele, Clã. Vamos pegar as skins, só que essa daqui, tipo, é... Vamos fazer um contrato com as skins mais baratinhas, ó. 11 centavos, 40 centavos, 60 centavos, 40 centavos, 40 centavos. As mais baratinhas a gente coloca tudo num contrato, tá ligado? Ah, é um contrato de 5 dólares.
Tá, aí a gente pega aqui, ó, 40 centavos, 1 dólar, 40 centavos, 1 dólar, 3 dólares. Essa daqui dá até pra pegar, esse revolver fade, vai que ele gosta, né? Ah, mas já tem um aqui, é âmbar fade, âmbar fade, ô caralho. Vou pegar essa, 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 vou pegar essa. Ah, não, M4 já tem, vou colocar essa daqui no contrato, já tem M4 bonito. Essas duas aqui, pá, um contrato de 10 dólares aqui, só pra ver o que vem. Deu abalo. Vamos pegar tudo aqui pra ele, clã. Pegar essa daqui, pegar essa... Ih, essa daqui não tá disponível? Importância não, nós pega. Uma Mac 10 Case Hardened, que vai vir como? Blue Jam. Pegar essa daqui, pegar essa daqui. Pegar essa daqui, pegar essa daqui. Pegar essa daqui, pegar essa daqui. Vamos pegar tudo. Essa daqui não tá disponível? Importância não, nós pega outra coisa. Nós pega o que aqui pro inscrito? É Desert Eagle? AK azul. Essa Ice Cold? É, não tem... Ah, não, tinha uma AK nem um Rider. Não valia muito a pena, eu acho, a gente ter pego. Pegar essas daqui também. Essa M4 aqui não tá disponível. Vamos pegar essa AWP pra ele? Tem uma Hyper Beast aqui também. Tem uma Headline. Ah, mas a AWP eu acho que tá good, mano. Pegar a AWP, não pegamos nenhuma AWP. Mano, papo 10. Vou vender essa P2000 correticeira. Glove. Foi longe. Deixa eu ver. Nossa, 20% pegava. Aí já era, mano. Pegamos skin pra caralho pro inscrito, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá faltando 4 skins. Mas já vamos dando uma somada no quanto a gente já tirou pra ele. Essa AK vale 200 reais. Essa AWP vale 100 reais. Essa M4 vale 133 reais. Essa Famas... A gente pegou uma Famas? Caralho, eu nem lembrava que a gente tinha pegado uma Famas. Essa Famas é bonita pra caralho. Mais 23 reais. Essa Mac 10 vale 33 reais. Essa daqui vale 12 reais. Essa daqui vale mais 41 reais. Mano, aqui já tem 542 conto e ainda falta chegar coisa. É louco. Deu muito bom, a gente depositou 50 dólares na conta de cada um. Muito obrigado, Saulão. Tamo junto, irmão. Você é louco, agora seu inventário tá forrado. Vamos esperar chegar o resto das coisas aqui. Ó essa Famas, que coisa linda. A Famas é maravilhosa. 71 reais, mais 71. Mano, o que eu fiquei de cara nessa batalha foi, sabe o quê? Essa caixa aqui, mané. Ó, uma, duas, três. Essa caixa Galaxy. Ele ganhou uma AK-47 de 32 dólares numa caixa Galaxy que custa 2,70, mano. A chance dele pegar essa AK era de 0,02. 0,02. E ele pegou. Aí foi ali que ele ganhou, tá ligado? Foi aqui que ele ganhou. Aqui ele acabou com a chance de todo mundo, mano. E o Reuni ainda pegou duas Chanticus Fire aqui, que foi bom pra caceta. Doideira, mano. Aí, vamos dar uma olhada. Começando pela AK que a gente pegou pra ele. Linda, linda, linda. Agora a AWP. É, a AWP já não veio... Tá bom, dá pra vender e comprar e pegar outra, tá ligado? Chanticus, maravilhosa. Maravilhosa essa Chanticus. A Famas, linda também. Eu gosto muito dessa Famas, mano. Eu gosto muito. A Mac 10, vamos ver se veio. Ó, tem seu valor. Tem seu valor, tá? Bonita. Bonita, tem seu valor, tem seu valor. Essa Tech Nine é maravilhosa, não tem como. A AK-47. Top também, topíssimo. E a Famas. Olha essa Famas, que coisa maravilhosa, mano. Eu arrancaria esses adesivos que estão colados nela, viu? Deixaria ela clean. Deixaria a Famas só na moral. Eu, se fosse tu, arrancava esses adesivos dela aqui. Mano, o Profit já foi feito com êxito, né, velho? Com êxito. Aí, chegou a AK. Será que veio com adesivo? Veio. Fala da AK. Chegou mais uma também. Ah, chegou tudo. Boa, good. Pra gente fazer a somatória completa. Vamos ver então quanto a gente tirou aqui do site pro inscrito. CSGO.net, cupom sorte, hein? Mais 33, mais 60, mais 52. 758 reais foi o que a gente tirou aqui, ó. Reais em dólar. Retiramos 150 dólares na conta do inscrito. 150 dólares nessa batalha insana que a gente fez, mano. Então, quem quiser depositar no csgo.net, cupom sorte, já sabe, né? Ô, louco, chegou até um agente aqui. Tu comprou ele, ô Scooby? Não foi nós que pegou ele, né? Aqui a AK, veio com o adesivinho da Sprout. A Galil Tagarela e o R8 Fade, olha só. Tu jogar de R8, essa daqui é uma bela, bela aquisição. Profitei ele com os bônus points, Saulão. Caralho, eu nem vi. Deixa eu ver, tu tava aqui brincando no CSGO.net, eu nem vi. Aí, ó, ganhou mesmo. Caralho, com 5%, fala dele.
Caralho, nem fudendo, tu pegou... Que absurdo. Ele pegou os bônus points, abriu uma caixa aqui com bônus points, essa do KNS. Abriu com 0,72 bônus points, ganhou 0,17, foi meio merda. Pegou, chegou no aprimoramento, jogou MP7 pra um agente de 2 dólares e pegou. Aí, já vou colocar aqui, ó, mais 12 reais, né? Mais 13 reais, tá lá, 771 reais. Parabéns, meu lindo. Quem quiser depositar aqui no csgo.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. E participa do sorteio da Alp Dragon Lore nesse mês de fevereiro. Tamo junto, meus lindos. Deixa o like no vídeo e comenta se você também quer ganhar um depósito no csgo.net.